Cerca de 853 a.C., nas colinas áridas de Judá, onde o vento sussurrava segredos ancestrais entre as oliveiras retorcidas e o sol do meio-dia castigava a terra como um julgamento divino, mensageiros ofegantes irromperam pelos portões de Jerusalém, seus mantos encharcados de suor colando a pele queimada, o pó das estradas distantes aderindo às barbas desgrenhadas como cinzas de um altar profanado. O ar estava pesado com o cheiro de terra seca e incenso distante do templo, enquanto seus pulmões arfavam, expelindo palavras que ecoavam como trovões proféticos. Ó rei Josafá, uma grande multidão vem contra ti desde Edom, além do Mar Morto, Moabitas, Amonitas e os do Monte Seir, cujos exércitos se multiplicam como gafanhotos devoradores nas planícies estéreis. Você sente o peso daquela notícia se instalando em seu peito, como uma pedra rolada do Monte Sião, esmagando o fôlego dos guardas que os cercavam, seus olhos arregalados refletindo o terror que se espalhava como uma praga pelo palácio real. Josafá, rei de Judá, cujos anos de reinado haviam sido tecidos com fios de justiça e temor ao Senhor, sentiu o aici frio do pavor subir pela sua espinha dorsal, ancorando seus pés ao piso de mármore polido do salão do trono, onde tapeçarias bordadas com cenas de vitórias passadas tremulavam levemente na brisa filtrada pelas janelas em arco. Seu coração, outrora firme como as muralhas de Davi, agora martelava contra as costelas como um prisioneiro rebelde ansiando pela liberdade, enquanto visões de exércitos inimigos, lanças reluzentes sob o sol, carros de guerra rangendo sobre ossos de reis caídos, invadiam sua mente como sombras devoradoras. O suor perlava sua testa real, misturando-se ao óleo sagrado ainda fresco de sua unção matinal, e ele apertou os punhos cerrados, as unhas cravando nas palmas calejadas por anos de sceptro e espada. Senhor dos exércitos, murmurou para si mesmo, a voz rouca ecoando em seu íntimo. Tu que outrora fizeste o Jordão recuar ante os pés de Josué, não me abandonarás nesta hora de trevas? Ao redor, cortesãos sussurravam em aglomeração nervosa, o aroma de mirra queimando em braseiros de bronze, preenchendo o ar. Mas o rei ergueu-se devagar, seus músculos protestando com a fadiga de uma alma sobrecarregada, e proclamou com voz que cortava o ar como uma trombeta. Proclamai jejum em todo o Judá, reuni o povo, dos mais humildes aos sacerdotes, para que busquemos ao Senhor com corações contritos. Nas ruas sinuosas de Jerusalém, onde o sol poente tingia as pedras de um vermelho sanguíneo como o velo de um cordeiro sacrificado, o decreto real se espalhou como fogo em palha seca. Tambores ecoavam das torres de vigia, arautos com vozes roucas gritavam das praças, e o povo de Judá, desde os vales férteis de Efrata até as encostas rochosas de Belém, abandonou pratos fumegantes de pão ázimo e lentilhas cozidas, seus estômagos roncos protestando em silêncio, enquanto o cheiro de cozidos inacabados pairava no ar quente da tarde. Mulheres com crianças ao colo sentiam o peso da fome se instalando como uma nuvem de gafanhotos, a pele das faces pálida e esticada sobre ossos proeminentes, olhos inchados de preocupação fixos no Monte Moriá, onde o templo erguia-se como um farol de ouro reluzente sob os últimos raios. Homens robustos, acostumados ao arado e à foice, curvavam os ombros sob o fardo invisível do temor, suas mãos calejadas tremendo ao amarrar os sandálias para a peregrinação noturna, o pó da terra grudando às solas como testemunho de sua humildade. Você ouve o murmúrio coletivo subindo das casas de adobe. Por que esta aflição agora, quando os campos mal brotaram? Pensavam em seus corações, mas a obediência ao rei e ao rei dos reis os impulsionava, músculos doloridos impulsionando passos lentos
rumo aos portões da Cidade Santa, onde tochas começavam a piscar, como estrelas cadentes na escuridão crescente. Ao amanhecer do dia seguinte, quando o céu se abria em tons de âmbar e púrpura sobre as muralhas de Jerusalém, uma multidão imensa se aglomerava no átrio do Templo de Salomão. O ar impregnado pelo odor acre de suor acumulado da noite insone e pelo doce incenso de olíbano queimando nos altares de pedra, suas volutas subindo como orações silenciosas ao trono celestial. Josafá, vestido em linho fino tingido de azul real, mas com o rosto marcado pelas olheiras profundas de uma vigília de súplicas, posicionou-se ante o altar de bronze, sentindo o calor das pedras sob suas sandálias escaldar a sola dos pés, um lembrete ardente da presença divina que outrora consumira os sacrifícios de Arão. O povo de Judá, idosos com barbas brancas tremendo ao vento matinal, jovens guerreiros de olhos flamejantes, mães embalando infantes chorosos, formava um mar humano ondulante, seus corpos pressionados uns contra os outros, o bafo coletivo de hálitos famintos misturando-se ao canto distante dos levitas, afinando harpas de 10 cordas. Senhor, iniciou Josafá sua oração com voz que reverberava pelas colunas de cedro libanês, cada palavra carregada como uma flecha lançada ao céu. Tu és o Deus do céu, que expulsaste os amonitas e moabitas ante os israelitas quando saíram do Egito, e eles te renderam graças no vale de Beraca. Agora, eis que estes reinos pagãos se erguem contra teu povo, cuja herança nos deste por tua grande misericórdia. Seus olhos se encheram de lágrimas quentes que escorriam pelas faces, salgadas como as águas do Mar Morto, enquanto ele estendia as mãos trêmulas, sentindo nos ossos o eco das promessas de Abraão, o peso do pacto violado por gerações rebeldes, agora clamando por redenção. Enquanto a oração do rei pairava no ar como névoa sagrada, um silêncio profundo caiu sobre a assembleia, quebrado apenas pelo crepitar distante das brasas nos altares e pelo sussurro do vento nas palmeiras do átrio, um silêncio tão denso que você poderia cortá-lo com uma lâmina de ferro aquecido. Então, do meio dos levitas, ergueu-se Jaziel, filho de Zacarias, descendente de Asaf, o profeta escolhido. Seu corpo magro tremia como uma folha ao vento siroco, o suor brotando em gotas frias sobre a fronte, enquanto o Espírito do Senhor descia sobre ele como fogo líquido, percorrendo veias e tendões, inflamando seu peito com uma urgência divina que fazia seu coração galopar como cavalos selvagens nas planícies de Saaraim. Os olhos de Jaziel se arregalaram, pupilas dilatadas refletindo o brilho das lâmpadas eternas, e sua voz, inicialmente um sussurro rouco, ganhou força trovejante. Atendei, todos vós de Judá e Jerusalém, e tu, ó rei Josafá. Assim diz o Senhor: não temais nem vos assusteis ante esta grande multidão, pois a batalha não é vossa, mas de Deus. Amanhã descerei contra eles. Posicionai-vos. Estai firmes e vede a salvação do Senhor. Cada sílaba ecoava pelas arcadas de pedra, penetrando almas como setas de luz, e o povo sentiu um formigamento percorrer a pele, os pelos dos braços eriçando-se ante a proximidade do sobrenatural, enquanto Josafá inclinava o rosto até o chão, poeira sagrada grudando às faces úmidas, e toda a multidão prostrava-se em adoração, testas tocando o solo ainda quente da noite. Os levitas, aqueles guardiões da glória divina, ergueram-se então com vozes que rasgavam o véu do silêncio como harpas angelicais, louvando ao Senhor com clamores que faziam vibrar as fundações do templo, o som ondulando pelo vale de Josafá como ondas de um mar tempestuoso, carregado de ecos de salmos ancestrais entoados por Davi nas cavernas de Adulão. Você sente a vibração nas solas dos pés.
subindo pelas pernas como um rio de fogo purificador, enquanto o aroma de sacrifícios voluntários, carneiros e touros imolados em obediência, enchia o ar. Fumaça negra subindo em espirais que dançavam ao ritmo dos tambores rituais. Naquela noite, sob um céu cravejado de estrelas que pareciam olhos vigilantes do Criador, o povo dispersou-se pelas encostas de Jerusalém, corações ainda palpitantes com a profecia, sussurrando em tendas improvisadas e pátios de pedra. A batalha não é nossa, mas de Deus, repetiam como mantra, a fome do jejum agora esquecida ante o banquete espiritual que se avizinhava. Josafá, em seus aposentos reais, onde tapeçarias de linho fino filtravam a luz lunar prateada, ajoelhou-se novamente, músculos doloridos da prostração diurna protestando. Mas sua alma elevava-se em gratidão prematura, vislumbrando já os despojos da vitória prometida, um testemunho vivo da fidelidade do concerto mosaico contra as rebeliões idólatras de reis passados. Ao raiar do sol seguinte, quando os primeiros raios dourados lambiam as muralhas orientais de Jerusalém como línguas de fogo celestial, o exército de Judá, não uma horda de guerreiros armados até os dentes, mas uma procissão santa de fiéis, formou-se nos portões da cidade. O ar fresco da manhã carregado pelo orvalho, que perlava barbas e cílios, misturando-se ao cheiro terroso das vestes de linho cru. Josafá, montado em seu cavalo branco, cujas narinas fumegavam vapor no ar frio, virou-se para a multidão que se estendia como um rio humano pelas colinas. Seus olhos reais, brilhando com uma fé inabalável, forjada na fornalha da provação. Crede no Senhor vosso Deus, e estareis seguros. Crede nos seus profetas, e sereis bem-sucedidos. As palavras pairaram no ar como bênçãos oleadas, penetrando corações endurecidos pelo ceticismo noturno. E o povo respondeu com um rugido uníssono de Amém, ecoando pelos vales como o trovejar de querubins alados. Ele então ordenou que os cantores levitas, vestidos de vestes santas de linho puro, que roçavam a pele como seda divina, saíssem à frente do exército, harpas, símbolos e liras tilintando em uníssono, entoando: Dai graças ao Senhor, porque a sua misericórdia dura para sempre. Cada passo da marcha rumo ao wilderness de Tecoa era um ato de obediência radical, pés afundando na poeira vermelha das trilhas ancestrais, músculos das coxas ardendo com o esforço ascendente pelas encostas rochosas, onde espinhos de acácia arranhavam panturrilhas expostas, mas os hinos elevavam-se acima da fadiga, transformando o caminho em um corredor de louvor. Enquanto a procissão serpenteava pelas defesas naturais de Judá, o sol ascendendo como uma bola de fogo implacável aquecia a terra, fazendo o ar tremular em ondas de calor que distorciam a visão dos picos distantes do Monte Seir. Os cantores levitas marchavam incansáveis, suas vozes roucas pelo esforço contínuo, elevando salmos que ecoavam pelas ravinas secas. Sua misericórdia dura para sempre, repetiam, o suor escorrendo em riachos salinos por peitos e costas, misturando-se ao pó que subia em nuvens sufocantes a cada pisada coletiva. Atrás deles, os guerreiros de Judá, espadas embainhadas, escudos baixos, sentiam o formigamento da fé percorrer braços e torsos, corações batendo no ritmo hipnótico dos símbolos, pensamentos íntimos girando em torno da profecia de Jaziel. Não é nossa a batalha, mas dele, murmuravam, enquanto o cheiro de resina de pinheiros selvagens e ervas amargas do deserto impregnava suas narinas, um perfume de terra prometida à redenção. Você caminha entre eles, sentindo o atrito das correias de couro nos ombros, o peso invisível da obediência ancorando cada passo, e à medida que o vale se abria ante vós,
como as mandíbulas de um leviatã adormecido, o som distante de tambores inimigos começou a infiltrar-se. Um rugido gutural de milhares de pés marchando, mas os louvores de Judá o sobrepujavam, uma sinfonia celestial desafiando o caos pagão. Do alto de um mirante rochoso, Josafá contemplava o vale abaixo, onde as hostes de Moabe, Amon e Seir se aglomeravam como um mar negro de tendas e lanças reluzentes. O clangor de metal contra metal subindo como um lamento demoníaco, misturado ao relinchar de cavalos sedentos e aos gritos roucos de comandantes barbudos sob estandartes idólatras de Baal e Quemos. O ar estava saturado pelo fedor distante de fogueiras de esterco e carne podre, um miasma que fazia o estômago revirar. Mas o rei ergueu as mãos em bênção final, sua voz cortando o vento. Avante, e o Senhor será convosco. Os cantores redobraram o fervor, vozes agora em crescendo orquestral que fazia pássaros fugirem das falésias, e a descida começou. Um lento desfile de fé pela encosta íngreme, pedras soltas rolando sob pés cautelosos, poeira cegando olhos lacrimejantes, mas inabaláveis. Foi então, no ápice do louvor, que o Senhor moveu-se. Do vale inimigo ergueu-se um tumulto ensurdecedor, gritos de traição e o som metálico de espadas chocando-se não contra Judá, mas uns contra os outros, moabitas ceifando amonitas em fúria cega, seirenses caindo sob golpes de aliados outrora fiéis, o ar enchendo-se de uivos agonizantes e o cheiro metálico de sangue fresco espirrando na terra sequiosa, como chuva de julgamento. A confusão se alastra como praga voraz pelo acampamento inimigo, onde tendas de peles de cabra rasgam-se sob o peso de corpos retorcidos em convulsões mortais. O solo do vale transformando-se em pântano viscoso de vísceras expostas e poças rubras que atraem moscas em enxames zumbidores, enquanto os últimos suspiros dos pagãos ecoam como maldições frustradas contra o Deus de Israel. Os guerreiros de Judá, ainda distantes nas colinas, param atônitos, olhos fixos na carnificina divina, o vento trazendo fragmentos de gemidos e o fedor acre de entranhas abertas, corações inchando com um assombro reverente que faz joelhos fraquejarem, músculos congelados em reverência ante o milagre que se desenrola sem que uma única espada judaica seja desembainhada. Você sente o tremor da terra sob seus pés, como se os fundamentos do mundo confessassem a soberania do Altíssimo, e lágrimas de gratidão brotam quentes, lavando faces empoeiradas, enquanto o silêncio pós-massacre desce, quebrado apenas pelo coachar de corvos atraídos pelo banquete de carcaças inchadas. Aproximando-se cautelosamente do Vale da Morte, os filhos de Judá pisam no tapete macabro de corpos entrelaçados, o squish úmido de carne pisoteada sob sandálias, o ar espesso com o vapor fétido da decomposição prematura sob o sol impiedoso, mãos hesitantes tocando escudos inimigos caídos e joias derramadas como orvalho profano. Por 3 dias inteiros, o saque prossegue em ritmo solene. Tendões doloridos curvando-se para erguer tesouros de ouro, prata e vestes finas. Anéis de comandantes moabitas. Braceletes de seirenses cravejados de pedras preciosas que cintilam como lágrimas congeladas. Carroças rangendo sob o peso de despojos que transbordam, enquanto o povo sussurra em êxtase. Grande é o Senhor, cuja misericórdia triunfa sobre a ira dos rebeldes. Cada pilha acumulada é um altar vivo à obediência, um testemunho tátil da promessa redentora que transforma a derrota iminente em abundância eterna. No 4º dia, reunidos no vale agora rebatizado Beraca, bênção, sob um céu de safira imaculada, onde nuvens esparsas flutuam como incenso celestial, o povo ergue vozes em louvor unânime, harpas ressoando sobre o silêncio dos mortos, o eco reverberando pelas montanhas,
como um pacto renovado. Josafá, exausto mas transfigurado, sente a brisa suave acariciar sua face como asas de serafins. O peso do cetro agora leve como pluma ante a glória revelada. Este dia marca o turning point da nossa nação, onde a fé desarmada dobrou impérios armados. A volta a Jerusalém é uma procissão triunfal lenta, carros puxados por mulas sobrecarregadas gemendo nas subidas, o ar enchendo-se novamente de cânticos que celebram a vitória impossível, corações transbordando com as consequências espirituais. Obediência como escudo invencível, rebelião dos inimigos como julgamento autoimposto. Misericórdia de Deus, tecendo redenção nos fios da história. Entrando pelos portões de Jerusalém ao entardecer, onde tochas acesas prematuramente dançam sombras alongadas nas muralhas. O povo ascende ao templo com ramos de palmeiras agitados como bandeiras de salvação. O pátio explodindo em adoração que faz as pedras cantarem. Incenso e música, elevando-se como o holocausto vivo. Ali, no silêncio que segue o clímax, cada alma contempla o vazio deixado pelo temor, agora preenchido por um auê profundo, transformador, onde o sussurro do vento nos cedros parece ecoar eternamente, não por poder, nem por força, mas pelo meu espírito, diz o Senhor. O momento se estica, eterno, na quietude reverente, onde o milagre pulsa ainda nas veias, um legado de fé que ressoa além das eras, ancorando gerações em obediência inabalável. ATO 2. A Aliança Proibida. Anos se desenrolam como páginas de um códice sagrado sob o sol de Judá, onde vinhas carregadas derramam um mosto abundante nos lagares, e o rebanho pasta em pastos verdejantes banhados pelo orvalho da bênção. Beraca ecoa ainda nos corações, um farol perene contra o esquecimento, mas sussurros insidiosos serpenteiam pelos salões do palácio. Paz é frágil. Fortaleça-se com alianças terrenas. Josafá, agora grisalho mas olhos flamejantes de visão profética, governa com juízes fiéis, nomeados em temor ao Senhor. Julguem com justiça, pois o julgamento é de Deus. Ordena ele nos átrios de Gate, onde a lei é proclamada como rocha inabalável. Sob um céu de bronze polido, mensageiros de Israel chegam a Jerusalém. Montarias exaustas arquejando poeira das planícies, trazendo Acabe em trajes reais, sua voz melíflua como óleo de mirra misturado a fel. Ó irmão de fé, unamo-nos contra os sírios vorazes. Juntos, nossas espadas traçarão fronteiras de glória eterna. Josafá hesita, o eco de Zacarias pulsando em sua alma. Não por poder, nem por força, mas o brilho das carruagens de marfim e o tilintar de ouro prometido seduzem o olhar. Visões de império unificado eclipsando o altar de Beraca. Profetas fiéis clamam no pátio do templo, Micaías erguendo-se como trovão. Assim diz o Senhor, ilusão de vitória. O cão lambendo o sangue do rei mentiroso será o selo desta loucura. Mas a multidão, inebriada por harpas profanas, abafa a voz do céu com aplausos. No campo de batalha de Ramote Gileade, nuvens negras se acumulam como ira contida, o ar espesso com o cheiro de ferro e suor. Josafá, envolto em armadura reluzente, cavalga ao lado de Acabe disfarçado, o coração dividido entre o escudo da fé e a lança da prudência humana. Flechas chovem como julgamento, o rei de Israel tombando em sua carruagem ensanguentada, cães lambendo o asfalto conforme profetizado, enquanto Josafá clama aos céus em agonia. Senhor, livra-me desta armadilha que eu mesmo teci. Uma brisa sobrenatural desveia as lanças, salvando-o por um fio, mas o preço é pago. Retomo solitário a Jerusalém, as vestes rasgadas em lamento, o povo murmurando nas ruas estreitas.
veio a ira por causa da aliança profana. No templo, ao romper da aurora tingida de púrpura arrependida, Josafá prosterna-se ante a arca, lágrimas lavando o mármore. Perdoa a minha fraqueza, ó Eterno. Tua misericórdia é o único aliado eterno. O Espírito desce como fogo silencioso, restaurando o que o orgulho feriu, e uma voz profética ressoa dos levitas. Por isso, o Senhor te guardou vivo, para que tua história admoeste gerações. Obediência é vida, rebelião é abismo. O povo, convocado em jejum, eleva salmos de contrição, ramos de salgueiro balançando como bandeiras de rendição, o vale de Beraca revivendo em memória coletiva. Anos finais de Josafá tecem um tapete de lições gravadas, navios para Ofir, prometendo frotas de ouro, afundam em Ezion-Geber, por decreto divino. Não com ímpios navegarás, adverte Eliezar, mas a nação emerge mais pura, forjada no cadinho duplo de milagre e fracasso. Seu filho Jeorão ascende ao trono sob o manto sombrio da herança, mas o legado pulsa. Grande é o Senhor, cuja misericórdia triunfa sobre a tolice dos reis. Jerusalém adormece sob estrelas testemunhas, o vento nos cedros sussurrando o eterno refrão. Fé desarmada, obediência invencível, ancorando o futuro em promessas inquebrantáveis, onde cada queda é trampolim para a nova ascensão. Fim do ato 2:6. Ato 3. Sombras de Edom se erguem como marés de vingança. Moabe e Amon, marchando com Seir em fúria ancestral, o horizonte de Judá tremendo sob o rugido de 10.000 lanças. Mensageiros irrompem no palácio de Josafá, vozes roucas de pavor. Ó rei, nações se conjuram para engolir tua herança como o Jordão em cheia. O coração do monarca vacila como folha ao vendaval, mas ele se prostra, convocando o jejum por toda a terra. De Bersabeia às colinas de Efraim, o povo aflui ao templo, cinzas no rosto, sacos rasgados, o ar pesado de gemidos coletivos. No átrio sagrado, sob o olhar impassível da arca, Josafá ergue as mãos trêmulas, voz ecoando como trovão contido. Ó Senhor, Deus de nossos pais Abraão, Isaque e Israel, não és tu o dominador de todos os reinos? Poder e terror em tuas mãos. Acaso não foste tu quem expulsou os amonitas de diante de teu povo? Eis que nos invadem, mas olhos em ti, não em carne e aço. Silêncio desce como manto, até que Jaaziel, filho de Zacarias, tomado pelo Espírito, profetiza em êxtase. Não temais, ó Judá e Jerusalém. Amanhã saí aos inimigos. A batalha não é vossa, mas de Deus. Postai-vos, observai a salvação do Senhor. Aurora irrompe em ouro flamejante, portões se abrem, e o exército avança não com trombetas de guerra, mas com levitas entoando salmos. Dai graças ao Senhor, eterna é sua benignidade. O vale de Tecoa ecoa hinos de fé desarmada, e eis o milagre. Confusão divina entre os agressores, amonitas ceifam moabitas, edomitas devoram seirianos, carniça para abutres em campos de carnificina autoimposta. Judá chega ao desfiladeiro, contemplando o tapete de cadáveres, espadas enferrujadas como testemunhas mudas do poder soberano. 3 dias de pilhagem santa, tendas transbordando de ouro, prata e vestes reais, o botim tão vasto que não cabe em mãos mortais. O Senhor vos enriqueceu além do sonho, por sua glória multiplicada. No 4º dia, no vale de Beraca, bênção. Prostram-se em adoração, vozes uníssonas subindo como incenso. Bendito o que vem em nome do Senhor. Retorno a Jerusalém ao som de harpas e símbolos, o templo vibrando em festa perene. Nações vizinhas petrificadas em terror, paz tecendo fronteiras invisíveis por anos venturosos. Mas o crepúsculo de Josafá se avizinha, coroado de honra,
Sepultado entre reis seus pais, o povo lamenta o varão de fé inabalável. Jeorão, seu primogênito, sceptro em punho, casa com Atalia, filha ímpia de Acabe, semeando Baal nos ventos de Judá, rebelião que o profeta Elias fustiga em carta de fogo. Cães lamberão teu sangue, como a teu sogro. O legado de Josafá, porém, resiste como rocha. Em meio a tormentas, clame e confie. O Senhor pelejará, e vós calareis. Jerusalém, sob luas de memória, ergue altares de gratidão. O eco de Beraca pulsando eterno, onde a vitória não é de espadas, mas de joelhos dobrados. Fé, o escudo inviolável. Obediência, o cetro da eternidade. Fim do ato 3. Fim da peça.